terminava, continuava, tocava de novo. Pastor, depois de ouvir 1.600 vezes a mesma canção, os meus glóbulos começaram a reagir. O meu sangue começou a voltar, pastor. E quanto mais eu cantava, mais o câncer recuava. E quanto mais eu adorava, mais a doença ia embora. E quanto mais eu agradecia a Deus, o câncer ia sumindo, pastor. Estou curada. Pastor, pode aplaudir o Senhor, pode aplaudir o Senhor. Ele olhou com os olhos cheios de lágrimas e disse: pastor, me faz uma promessa. Eu falei: se eu puder, pastor, não pare de cantar. Não pare. Em algum lugar alguém precisa ouvir a tua canção, pastor, porque Jesus me curou. Eu estou feliz agora. Quantas vezes nós contamos os problemas para alguém que nem sempre é capaz de compreender. E quantas vezes nós pensamos que alguém pode ajudar e ninguém consegue resolver. Mas um amigo, mas existe um amigo, ele se importa contigo, ele é Jesus e hoje vai te curar. Chore pra Deus, que o choro não cai, o choro da alma sobe, sobe, sobe e vai. Chorando pra Deus, o Senhor e o céu. O choro no céu é uma cachoeira no trono de Deus. Mas existe um amigo, ele se importa contigo, ele é Jesus e pode te ajudar. Chore pra Deus, que o choro não cai, o choro da alma sobe, sobe, sobe e vai. Chorando pra Deus, o Senhor e o céu. O choro no céu é uma cachoeira no trono de Deus. Canta aqui comigo. Chore pra Deus, que o choro não cai, o choro da alma sobe, sobe, sobe e vai. Chorando pra Deus, o Senhor e o céu. O choro do céu é uma cachoeira. Que coral bonito. Chore pra Deus, que o choro não cai, o choro da alma sobe, sobe, sobe e vai. Chorando pra Deus, o Senhor e o céu. O choro do céu é uma cachoeira no trono de Deus. O choro do céu é uma cachoeira no trono de Deus. O choro do céu é uma cachoeira. A oração, então, não precisa pedir licença. A oração, quando chega, Jesus abre, pode passar. Até Cornélio, que era crente, orou e Deus ouviu. Quanto mais um crente da Nazaré. Aleluia. No trono de Deus.